Olá! Eu me matriculei para o curso de cerâmica avançada, mas eu não vou mais querer fazer. Ah, sem problemas. Nós só cobramos uma taxinha. Em casos de cancelamento. Tranquilo. Se é só uma taxinha, não tem problema. Sim, sim. Só uma taxinha no valor abusivo de 8.000 reais. Mas isso é 1 milhão de vezes o valor da matrícula! É, foi para evitar taxinhas exorbitantes que uma lei que se originou da ALESC dispõe sobre a cobrança de taxas abusivas por instituições privadas de ensino superior. De acordo com a lei, ficam proibidas taxas que excedam 10% do valor da matrícula como penalidade pelo seu cancelamento. A lei também proíbe cobrança de taxas de primeira via de vários documentos, como comprovante de matrícula, atestado de frequência e histórico escolar. Pensando bem, a taxa é de 10 reais. Ah, isso sim é uma taxinha. E aí, sabia dessa?